Fala galera do canal Rolo Cassete, o canal pra quem é louco por filmes. Hoje vamos falar de dois filmes lançados de uma única vez. E estão na Amazon Prime e são muito polêmicos. A Menina que Matou os Pais e O Menino que Matou Meus Pais. Se você caiu de paraquedas e quer ser uma nova estrela no nosso canal, não deixe de fazer parte do nosso elenco se inscrevendo no botão vermelho abaixo. É de graça e fácil. Um crime e duas histórias. Suzanne Richthofen, no dia 31 de outubro de 2002, abriu a porta da casa da sua mansão para que os irmãos Cravinhos entrassem lá e assassinassem de forma brutal seus pais, Manfred Albert e Marisa, amando dela. E o polêmico e muito aguardado filme sobre esse assassinato saiu. E a direção aqui é de Maurício Essa, que decidiu fazer dois longas ao mesmo tempo sobre o assassinato. A Menina que Matou os Pais, baseado no depoimento de Daniel Cravinhos, e O Menino que Matou Seus Pais, baseado no depoimento da Suzanne Richthofen. O filme contado em perspectivas me agradou muito, e A Menina que Matou Seus Pais, que foi o primeiro que eu assisti, começa com uma linda história de amor, de um casal se conhecendo. A tímida garota Sue conhece o pobre aeromodelista Daniel, e o filme contextualiza a dificuldade que eles têm no seu relacionamento, pois os pais de Suzane não gostam de Daniel e querem estragar o relacionamento deles por eles fazerem parte de mundos diferentes na pirâmide social. O único da família Richthofen que gosta de Daniel é o irmão mais novo de Suzane. Em contraponto, o apoio incondicional da família de Daniel por seu relacionamento e por sua felicidade. A sua mãe é a espécie da sogra perfeita. O pai é aquele pai babão que ajuda seu filho, e o irmão é aquele irmão com que você pode contar em todas as horas. O filme traz um grande estudo de personagem. Carla Dias, como Suzanne Richthofen, vai de garota tímida para garota sensual, profana e manipuladora, enquanto Leonardo Bittencourt vai entregar o garoto romântico que vai lutar com todas as suas forças para que os pais de Suzane não consigam, com arrogância e com preconceito social, separá-los. Meio Romeu e Julieta isso, né? Já na outra perspectiva, no Menino que Matou Meus Pais, o manipulador é o Daniel. Suzane conta aqui como o conheceu e como ele era ciumento, aliciador e possessivo. E ela chega a contar o episódio em que ele pode ter a estuprado, enquanto ela se vitimiza o tempo todo, dizendo que foi enganada por Daniel, dizendo que era virgem, que foi aliciada ao mundo das drogas e que não faz parte desse plano para matar os pais e que foi tudo ideia dos irmãos Cravinhos. Bom, das duas narrativas muito bem gravadas e produzidas, eu gosto bem mais da Menina que Matou Seus Pais. Pois, pelo que sabemos da realidade sobre o caso, essa é a história entre as duas que chega mais perto do que aconteceu realmente. Porque a versão contada por Suzanne Richthofen, ela começa a abusar da ingenuidade. Ela disse que ela era totalmente ingênua e que foi totalmente manipulada. E para acreditar que ela é totalmente ingênua, fica bem difícil no filme, e você não compra essa visão dela virgem, aliciada e ela sem maldade nenhuma. Ambos os filmes são uma imersão bastante inteligente no caso e também retratam sexo, violência e drogas. E do lado mais positivo, retrata também uma parte romântica que é dada no começo do filme e os grandes conceitos sociais que o filme tem de mostrar que muito do que acontece é porque as classes eram diferentes e existia essa separação de classe. Talvez não havendo isso, as coisas seriam bem diferentes. Então, debates como diferença social, assédio e aliciação são pontos fortes do filme, e foi isso que fez eu gostar dos dois filmes. Então embarque nos dois filmes e curta essa experiência que está disponível na Amazon Prime Video. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, galera.